aí, ó. Vamos ver o comportamento dela. Aí o resto da galera aí, ó. Meu Deus do céu. Olha o resto da gangue. Só pra falar que não tem nenhum master aí, é tudo roia. Começo da brincadeira na linha Pinho, ó. Chama, chama. Vamos, alemão. Vamos. Dá pra ir? Não dá pra ir ainda. Vai, Eder, do ladinho. Não dá pra ir ainda, Aldair. Então vai. Chama na capa, KTM. Acelera, Aldair. Acelera, Aldair. Trilhazinha hoje na linha Pinho, com os trilheiros das cavernas. Trilhazinha doce como mel e promete cair a chuva. O tempo já começou a querer fechar. Aí que é bom. Que daí não vai ter pó na trilha. Chama na capa, né, Gabriel? Chama na capa. Ah, Thiago! Ó o Rogério já com a capa de chuva, as coisas aradas. Você que é o presidente aí dos trilheiros das cavernas? Tamo aí, ó. Começou a chover, vai ficar top. É verdade. É nóis, é nóis. E lá vem o Riejo. Olha lá, Pudim. E lá vem o Dair com a KTM 300ona. Vamos ver se vai fazer bonito. Hoje, vamos, calma. Olha a piazadinha aí, ó. Começou a chuva. Vamos, Zeca aí, ó. Ei, já foi, né? Vamos, Zeca. Agora tu conhece o Zeca. E vem, ó, alemão. Não vai pipocar, né? Vai. Nene da baba. Calma, Piairola, sem dó.
Quem que é esse, Rogério? Ah, não é o Gilson. Eu acho que é o... Sei lá. Olha outro aí, ó. O melhor até agora. Até agora. Até agora foi o nota 10. Pá! Olha! Acelera, Rossi! Meu Deus do céu! Pararam ali os dois pra conversar? Ó, mais um lá, você! Vai! Funciona! Apure que vai chover, daí é melhor! Viu? Nem tem a pressa, com chuva é melhor! E agora vem uma 270 MXF. E lá vem o Alceu com o seu companheiro, o Cusco. O Cusco passou, o Alceu, o cachorrinho tá passando. Passou. Vai chegar primeiro. E desviou. Aí, ó, o Cusco. Olha aquele. Meu Deus do céu. Parou pra se esconder. Olha o ida e volta. Rapaz do céu, o ida e volta tá voltando. Mas ele nem foi ainda. Olha só uma reunião de rolhas lá embaixo. Olha o ida e volta lá, mas ele tá voltando, mas ele nem foi ainda. Vai. Será que ele sobe ou não sobe? Eu não sei se sobe. Quer ver aqui, ó? Aqui ele vai deitar já, aqui vai deitar. Olha lá. Você foi prejudicado ali, né? Prejudicaram você, eles jogaram barro. Desça um pouquinho mais pra baixo. Opa! O que é que eu fui fazer uma Maria Chiquinha? É, Gerson. Essas horas que eu canto, o que é que eu fui fazer na trilha de asadinha? Achou mais? Aqui vai. Vai. É devagar. É devagar, devagarinho. É devagar. É devagar. É devagar, Vou segurar você aqui. Já bati um tempo, deixa eu falar. Vai. Nem esquenta que daqui pra frente é só pra trás. Continua a embreagem. E a barulheira? Como é que é? Como é que é a barulheira? Opa!
o cachorrinho, tá ajudando lá, ó. Cachorrinho puxando. Isso que é companheirismo. Olha os cachorrinhos lá ajudando. E a piazada também ajudando, né? Ô, Alemão, esse daí não tá com mousse, né? Os piados, em vez de ajudar, ficam segurando lá, ó. Mas são atrapalhados. Se ele deixar com o mousse, ele tinha subido. Cadê a piazadinha do beach tênis? Se tivesse ido jogar beach tênis, eles não estavam aqui sofrendo hoje. Bora, pudim! Aconteceu aí? Dá pra ir? Vamos! como mel.
Vai de rail. Isso. Lá vem o Museca estreando a sua 250. Motinho tem história. É pra chegar de líder em 2025. Laércio Museca, numeral 50. Botando a pressão. Não sei se é verdade. Vai embora. Ih, subiu na lenta. Vamos, alemão, vamos, vamos. Dá pra ir? Pensou na vida e foi. Doce como mel. Trilhazinha das cavernas.
Opa! Quase! Houve um equívoco lá embaixo com o meu amigo Rogério. Doce como mel. Vamos ver se grudamos no pudim, mas o homem acelera que nem um vagão desgovernado. Rapaziada! Chama, chama, chama! Doce como mel! E o pudim com a sua riejo. Chama na capa, pudim, não vai parar aí. O que tá acontecendo, hein, Rogério? Entrou um matinho ali, é? Manda um salve lá, um bom dia, um boa tarde, uma boa noite para o pessoal que tá te vendo agora. Ao vivo aqui da linha Pinho. Venham pra Trilha da Caverna aí, ó, pessoal. Trilha da Caverna, doce, doce como mel. Um pauzinho desse, homem, vai parar?
pra descansar? Essa pecinha aqui, ó. Teve emprestar ou não? Não. Ah. Fala, Rogério. Acabou já. Trilhazinha top aqui da Trilha das Cavernas, né? Boa ou não é boa? Boa. Só o braço não ajuda mais. Mas depois de uma idade é assim mesmo, né, Rogério? Tá com 72? 74 anos? Não é fácil, mas até aqui isso foi firme, né? Tá tudo errado. Se Deus não te ajudar, o Roia tá lascado. Ó, a moto dá um passo pra frente. E lá vem o nosso amigo Roça. Motinho preparada. Tem tudo que imagina nessa moto. Meu amigo Ricardo Roça, acelerando firme e forte. Tá tudo errado. Se o Odair não te ajudar, o Roia tá lascado. Pula, chama, vamos! Pode vir! Op! Eu mudei que tá lá também. Chama! Aí, guri, aí, acelera! Pode vir, Roça! Força que eu te ajudo! Foi nada! Você jogou? Parou pra descansar. Terceira vez. Manda um abraço, ó. Família, né? Vem aí pra Caverna Lama aí. Caverna? Quer Caverna Lama? Trilha bem de boa. Top a trilha. Então fala que a trilhazinha é doce como mel. É, light a trilha, eu vi que. Vai!
como mel. Que não acaba mais. Tudo que desce tem que subir, né? Da Riejo ali, é muito barro na cara. Finalzinho de trilha. Arroia! Isso aí, né, Pudim?